Olá pessoal, tudo bem com vocês? Eu sou a professora Miriam Navarro e no vídeo de hoje eu mostrarei como deixar as suas aulas ainda mais interessantes e divertidas com a utilização de filtros como esses. Primeiro mostrarei como obter os filtros e depois como utilizá-los no Google Meet, ok? Para obter os filtros, vocês precisarão acessar o site snapcamera.snapchat.com. Eu deixarei o link aqui na descrição do vídeo. Em seguida, é só clicar em Download, rolar a página, aceitar os termos, marcar a opção Não sou robô e fazer o download para computadores Mac ou outros computadores. Siga os passos da instalação e em seguida o seu programa já estará pronto para ser utilizado. Abrindo o programa, você terá acesso a milhares de filtros em diferentes categorias. Você também pode pesquisar por filtros específicos utilizando palavras-chave em inglês. Ao encontrar o seu filtro, você pode clicar nessa estrelinha de favoritos para sempre ter um acesso rápido a eles, clicando aqui nessa outra estrelinha. Então aqui já tem alguns filtros que eu salvei. Eu vou até deixar aqui na descrição do vídeo algumas sugestões de filtros para vocês. Eu acho esse aqui, por exemplo, muito legal. Tem o do piloto, do peixinho, da bruxa, do pirata e muitos outros. Agora eu mostrarei como utilizar estes filtros no Google Meet. Vocês devem acessar o site meet.google.com e criar uma reunião normalmente. Ao entrar na reunião, vocês devem clicar aqui em Mais opções, Configurações, Vídeo e selecionar Snap Câmera. Pode fechar e o seu filtro já vai direto para sua aula ou reunião online. Você pode utilizar as teclas Alt Tab para transitar entre o Google Meet e o programa do Snap Câmera. Mas se quiser tornar o processo mais rápido e dinâmico, você pode configurar as hotkeys, que são comandos automáticos no teclado. Mostrarei agora como fazer isso. Vocês devem clicar aqui nesse símbolo e aparecerão todos os filtros que vocês já salvaram como favoritos. Então, por exemplo, para acessar esse filtro de óculos, eu coloquei o comando Ctrl vírgula. Assim, quando eu estiver dentro do Google Meet e apertar as teclas Ctrl mais vírgula, já troca o meu filtro automaticamente. Para o filtro do piloto, eu coloquei Ctrl estrela. E aí, já troca o meu filtro automaticamente. Gostou do vídeo? Inscreva-se no canal, deixe o seu like, comentário. Compartilhe com os amigos. Até a próxima dica. Um beijo. Tchau, tchau.